Como assim? Sem palavra, por que você fala inglês? Porque é uma coisa que, tipo assim, até então a gente não tirava pra assumir isso e querer saber disso, uma coisa que é existente, que a gente ignora, pensa que não existe. Como assim? Existe sim. E ela tava antes sendo, por exemplo, ignorada. A gente não queria buscar saber disso. Olha só. Verdade, você tá falando pelo todo. Exato. Justamente, sim. Isso é ignorância. Exato. Você ficou assim, admirada então, admirado pelo que você tá conhecendo. Sim. E você fala, não acredito, eu estou pegando esse livro, estou ganhando ainda, de graça. Exatamente. Isso é um direito que todos nós temos, Luiz. Sim. E pra você poder, acabou de ganhar. Para poder retornar à nossa base de origem. A origem veio buscar todos e tudo. Chegou a época do ser humano passar a se conhecer. Isso. Conhecer o divino que habita dentro de si e se preparar para retornar. É uma fase decisiva. Meu Deus. Já anunciado por São João, Santo Odílio e Nostradamus, que chegaria essa época. O ser humano conhecesse mesmo. Você até arrepiou. Sim, sim. Ah, que interessante, que incrível. Obrigada, estou sem palavras, muito agradecida. Sinta-se à vontade, viu? Tenho certeza que vai ser muito bem aproveitado. E o que eu aprendi aqui, olha aqui, ó, mais três para aprender, ó. Isso, você e suas crianças. Maravilha. Então tá, amiga. E outra coisa, é uma proteção até então nunca vista aonde tem um livro desse. Tem uma proteção até então nunca vista. Ah, eu vou mostrar pra ele que eu achei, né? Eles aqui pra poder. Eu acho que foi no Instagram. Será que tem? Sim, sim, tem. Aí você ouviu falar a respeito do livro. Ele falou desse jeitinho que a gente conversou aqui? Foi, do jeito que ele explicou pra mim. Eu prestei atenção no que você estava falando, porque o meu marido me falou isso ontem. Ele não tem. Você viu quando eu comentei que tudo é energia? Então, a energia que está alimentando o universo é uma energia muito inteligente. E ela comanda os seus olhos. Uma confirmação que vocês iniciaram ontem, através do nosso. E aqui veio a complementação, uma solidificação. Mas isso não é uma coincidência, né? Não, não. Ele fala com nós, uma união de todos, também nós. E vocês encontram e repetem a mesma conversa com vocês, vem pra cá e vão ficar a mesma coisa. Então, é porque tudo que acontece antes de materializar, acontece antes energeticamente, fluidicamente, entendeu? E para você ter uma ideia, esse conhecimento, que falo que é um conhecimento de cultura racional, vem esclarecer que nós primeiro desenvolvemos a cultura animal. Então, assim, como tudo tem princípio, tem fim, a cultura animal chegou ao seu fim. E agora, nesse término, é o início de uma cultura racional.